Então vamos lá. Bom dia, pessoal. Agora a gente vai começar um comentário dos usuários do Fedora aqui no Brasil. A ideia é bem rápida, a gente vai apresentar a nossa estrutura, os projetos que a gente participa e aqui na frente está todo o pessoal que estava até agora, nos últimos dias vocês acompanham a gente, está ali no, na área do grupo dos usuários. E a ideia é depois a gente abrir para discussão, perguntas e sugestões que vocês têm para a gente melhorar. Então, bem rapidinho, o que a gente vai falar hoje é uma apresentação bem rápida do grupo que está aqui, das pessoas que estão aqui no Fizzly, da nossa organização, do nosso lema, como você pode participar e dos subprojetos que a gente tem. E, claro, quem está utilizando hoje o Fedora aqui no Brasil. Então, agora eu convido ao palco todo esse grupo de pessoas que está aqui na primeira fileira para vir se apresentar. Pode vir para cá. Vamos. Venga. Bom dia, galera. Meu nome é Bruno, eu tenho 25 anos e já fazem mais de 7 anos que eu venho trabalhando com desenvolvimento, com servidores. E desde 2014, na verdade, eu me juntei primeiramente ao time de QA do Fedora. Eu fui um outro colega, na verdade, do Fedora, que foi quem me trouxe para o projeto. E desde então eu comecei a ajudar o time de QA, primeiramente reportando problemas, e então começando a ir mais a fundo. Então eu comecei a voltar mais na parte de embaixadores, conheci toda essa galera aqui. E hoje, na verdade, eu também comecei com a parte de empacotamento, que é quando você pega todo aquele código-fonte e você traz para dentro do projeto Fedora. Então essa é mais ou menos a minha trajetória, hein? Ana? Olá, bom dia. Meu nome é Ana Mative, eu estou trabalhando no Fedora há um pouco mais de um ano agora. Eu conheci o projeto aqui no FIS em 2014 também. Trabalho como embaixadora no time de tradução e agora estou começando no empacotamento aí, que nem o Bruno. É isso aí. Meu nome é Itamar, eu sou de Uberlândia. Já participo do projeto Fedora desde muito tempo, praticamente desde o início. Gostaria de agradecer a presença de todos e convidá-los a participar do projeto. Nós estamos disponíveis, nossos contatos, através do IRC, das listas de discussão. Agora também nós temos um canal no Telegram. O nome do canal Telegram é @fedorabr, então quando o Fizzly terminar e vocês quiserem entrar em contato, nós estamos sempre abertos a receber novos colaboradores. Eu vou passar para o Daniel Lara agora. Olá, bom dia a todos. O meu nome é Daniel Lara. Uns me chamam de Daniel, Dani, Lara, enfim. Sou contribuidor do Fedora, trabalho como embaixador, trabalho no time de traduções e há pouco tempo entrei para o time de empacotamento do Fedora. Comecei a usar o Fedora muito tempo atrás, na época que o Fedora se chamava Fedora Core. Na época eu utilizava o Fedora Core 6 em servidores. Então, de lá até agora, até hoje eu utilizo o Fedora. Então, deixa eu passar para o Eduardo aqui. Buenos días, no hablo portugués. Mi nombre es Eduardo Echeverría, vengo de Colombia, soy venezolano. Tengo ya 6 años en Fedora. Soy parte del equipo de empaquetamiento y de infraestructura en Fedora Project. Puedo decir que estos 5 años han sido maravillosos, he conocido mucha gente alrededor del mundo y los invito a pertenecer parte de la comunidad. Gracias. Então, me chamo Volney, também estou desde o início no projeto Fedora, mais de 8 anos, sou parte do time de embaixadores, faço algumas coisas de design, sou principalmente o time de qualidade. E então agora a gente vai dar sequência bem rapidinho,
com o nosso lema, que vai ser passado pelo senhor Bruno. Então, galera, o nosso lema, na verdade, ele é baseado nas quatro fundações do Fedora, nos quatro principais valores. E são eles, então, primeiro, freedom, por causa que a gente tem tem grandes esforços para que o Fedora ele continue sempre inovando através de open source code, de código open source. Então, sempre que a gente tem todos esses novos colaboradores vindo para o Fedora, trazendo várias novas pessoas, que é a segunda grande fundação do projeto. Freedom Friends. Friends é toda a comunidade de Fedora, que colaboradores, usuários, a maior força de pessoas que traz toda essa tecnologia para dentro do Fedora. E essa tecnologia, eventualmente, vai entrar também, pode entrar em outros projetos. E esse é um outro valor, que é a iniciativa do First. O First, ele tenta, na verdade, a gente tenta sempre trazer o máximo de inovação, sempre com a máxima agilidade, fazendo ciclos de release cada vez mais rápidos e mais consistentes. E por fim, então, as features. Hoje, inclusive, a gente tem 3 sabores do Fedora. Tem várias spins, só que os principais são, então, o servidor, a área de cloud, que tem crescido muito. Inclusive, na versão 24, teve muita inovação em muitas áreas. Mesmo na parte de Docker, na parte do Kubernetes, que é uma distribuição, na verdade, maquiada do Kubernetes, é OpenShift, que permite que você faça deploy de várias aplicações. Ele é muito bom na parte de desenvolvimento. E é mais ou menos isso aí. Então tá, o projeto Fedora é um projeto comunitário, é um projeto de software livre, mas como todo bom projeto, ele tem que ter uma organização. Então, essa aqui é a minha direita na organização que a gente tem hoje. Toda a parte do projeto Fedora é baseada no que a gente chama de meritocracia. Então, quanto mais você faz, mais valor ou mais peso a sua palavra tem dentro do projeto. Sendo assim, todo o que você faz ele vai se acumulando ao longo do tempo. Então, como vocês já entendem, as pessoas mais novas, as pessoas mais velhas. Geralmente, o que acontece? Tudo que a gente faz é a partir do voto. Então, ninguém toma uma decisão sozinho, não existe. A gente tem líder, a gente tem pessoas de impacto, comitês de liderança, mas tudo isso é escolhido pela própria comunidade. Então, a cada 6 meses a gente vota esse grupo, da mesma forma que a gente lança uma versão a cada 6 meses. A cada 6 meses a gente vota todo mundo que faz o Fedora andar. A gente tem vários grupos, vários comitês de liderança. A gente tem um comitê de liderança de engenharia, um comitê de liderança de embaixadores, de tradução, de cada sabor, que nem o Bruno acabou de falar. Workstation, cloud, server, tem seu próprio grupo de interesse. Então, cada vez que a gente vai fazendo isso, tudo é feito de acordo com a vontade da comunidade. E claro, como vocês bem sabem, a gente tem um patrocinador que é Red Hat, e que injeta dinheiro no projeto. Mas toda a parte do projeto é conduzida com a ajuda da Red Hat e da comunidade. Então, a gente tem ali, como vocês podem ver bem lá em cima, um comitê central, que é formado por 3 pessoas da comunidade e 2 da Red Hat. Tá? Essas pessoas são escolhidas por voto. Então, o comitê superior que a gente tem, que é o conselho, são 5 pessoas, 3 da comunidade e 2 da Red Hat. Depois desse conselho, vem o que a gente chama os comitês de liderança. Então, cada projeto tem um comitê de liderança. Projeto de tradução, projeto de artes, todos os projetos têm, que geralmente são as pessoas mais antigas, que já conhecem há mais tempo do nosso processo e tudo que a gente faz, que vão ajudar as pessoas que estão entrando agora e vão dar a direção que a gente está trabalhando até hoje. Tá? Mas isso também, como eu falei, é tudo feito a partir de voto. Ninguém faz da forma sozinho. Abaixo do comitê tem cada um desses diversos subprojetos que depois a gente vai falar um pouco mais tarde. E depois disso aí vem o Fedora Linux, todos os nossos subprojetos. E aí vem as universidades, os usuários comuns. Então essa é a estrutura hoje que a gente tem no projeto Fedora. Aqui é um mapa, só para mostrar onde é que estão os embaixadores do Fedora hoje atualmente. Então, a maior parte nossa está concentrada no sul do país, apesar de a gente ter alguém no Acre. Tá? A gente pode ter muito orgulho de dizer sim, ele existe, eu já vi o RG dele, inclusive. Está lá escrito Acre, então Acre existe. Tá? Tem um colaborador lá. Inclusive, é um dos estados que mais usa o Fedora, porque eles têm um projeto chamado Comunidade Digital, que é levar todos...
LAN houses comunitárias, todas a infraestrutura é toda feita com Fedora, tá? É, a gente tem bastante gente no sul, no sudeste do país, algumas pessoas bem mais afastadas. Então, vocês veem, tem um branco que gigantesco aqui no centro que a gente não tem ninguém. Então, a nossa ideia, cada vez que a gente vai para um evento, é justamente tentar encontrar pessoas que são usuários que, nessas regiões que a gente não tem nenhuma forma de contato hoje. Então, a gente vai para vários eventos, a gente costuma tentar ir sempre descobrir algum evento novo, algum evento que talvez a gente não tenha conhecimento, porque a gente quer que cada vez mais o Fedora esteja em todo o país e não só concentrado nessas regiões que vocês estão vendo hoje aqui. Então, a gente tem vários subprojetos, tá? Projeto na parte de ARM, artes, documentação, LPC, tradução, documentação, tá? Isso aqui é só um resumo bem rápido dos principais que a gente tem hoje, tá? Mas o projeto Fedora hoje deve ter em torno de uns 30 projetos. Então, com certeza, a gente tem algum projeto que você se encaixa. Isso eu tenho total certeza. E cada um desses projetos, eles têm vários níveis. Então, você pode ser tanto iniciante, como ser um sênior na sua área. Não, a gente não tem problema assim. Você vai entrar em um determinado projeto, você tem que ser expert. Não. Inclusive, a ideia do projeto Fedora, justamente, a gente mostrou mais tarde, é compartilhar o conhecimento. Então, eu mesmo, eu dei até uma outra palestra mais cedo, eu, quando entrei, não conhecia nada. E hoje eu conheço bastante coisa, justamente por causa dessa comunidade e dessa troca de conhecimento que a gente faz dentro do projeto Fedora. Então, a ideia justamente é, pessoas interessadas crescem dentro do projeto. Isso é o que a pessoa precisa ter. Ter interesse, e a gente vai ajudar a pessoa a construir a sua projeção dentro do projeto Fedora. Então, a gente tem o time de artes. O que ele faz? Basicamente, quase tudo que vocês veem, que a gente está distribuindo de material, é feito pelo time de artes. O site, toda a parte de... A gente tem a Fedora Magazine, que também faz... um outro meio visual que a gente tem. Então, toda a parte visual do Fedora hoje é feita pelo time de artwork. E a gente tem pessoas trabalhando em diversos lugares do mundo, tá? Então, eles fazem, por exemplo, os banners que a gente usa, material de promoção, os badges, que é uma novidade, tá? Então, faz uns 3 anos, a gente tinha uma dificuldade, porque, como eu falei, a gente tem 30 subprojetos, a gente não sabia o que as pessoas estavam fazendo, porque, afinal, a gente tem várias wikis, vários caminhos, então a gente nunca sabia se a pessoa estava ativa ou não. Então, o pessoal de artwork teve uma ideia bem legal, dar umas medalhinhas. Então, à medida que você vai participando dos nossos subprojetos, você ganha medalhinhas de acordo com a quantidade de coisas que você está fazendo. Então, essa aqui é uma medalhinha para quem atendeu o FISL. Então, todas essas 7 pessoas que estão aqui em cima têm essa medalhinha junto. Mas, à medida que você vai fazendo, por exemplo, a primeira vez que você submete um ticket de arte, a primeira vez que você testa alguma coisa, então a gente consegue ter uma ideia do que as pessoas estão fazendo. E claro, isso aqui é uma recompensa para os nossos colaboradores, que eles têm como mostrar, o que eu estou fazendo atualmente é isso, eu tenho tantos badges, tá? Então, isso é uma ideia bem legal que a gente teve. Alguém quer falar aí? Então, a documentação. O projeto Fedora, na verdade, ele já tem uma documentação bastante consistente. São muitos anos já, com muitas pessoas bastante experientes. Que tem um processo bastante consolidado já. Então, para novos contribuidores, a Wiki, na verdade, ela acaba se tornando uma porta de entrada para guiar, na verdade, os novos colaboradores e também para ensinar muitas boas práticas para que as pessoas aprendam a conseguir a colaborar da melhor forma possível, né? Então, tem outros canais, claro, só que hoje a gente tem uma documentação bastante grande. Um outro time bem importante no Fedora são os embaixadores. Todas as pessoas que estão aqui são embaixadores do projeto. E tem duas formas de ser embaixador. Pode ser um embaixador oficial, que daí passa por um processo de aprovação, basicamente para a comunidade conhecer. Mas qualquer pessoa que seja um usuário do Fedora pode ser um embaixador do projeto, divulgando o projeto, levando conhecimento para as pessoas. Aqui tem alguns números de embaixadores no mundo. O Brasil está bem cotado ali, temos 52 embaixadores sponsorados oficialmente. Desculpa o estrangeirismo. E as principais funções de um embaixador são divulgar o projeto, participar de eventos, assim como fiz, e também organizar eventos locais, que acabam sendo bastante importantes, né? A gente normalmente faz esses eventos em universidades, em locais onde as pessoas podem ir, locais públicos, assim.
E também organizamos festas de lançamento das versões do Fedora. A gente teve algumas release parties do 24 aqui no Brasil esse mês. E para o 25 vamos ter mais. Então é uma boa dica é ficar ligado nos canais do Fedora para saber onde é que vai ter essas festas e participar, né? Acho que sim. Bom, eu vou falar um pouco sobre empacotamento. Basicamente, o empacotamento é a forma que nós distribuímos software no Fedora. Se você tem uma empresa, desenvolve um software e o software é livre, esse software pode ser incluído nos repositórios do Fedora e os usuários do Fedora poderão instalar esse software com apenas, digamos assim, um comando. E é muito legal participar assim, do time de empacotamento, porque nós criamos o pacote e vemos o software ser compilado e depois ver o software funcionando e depois ver outras pessoas utilizando aquele software que foi empacotado por nós. E é muito legal porque às vezes nós empacotamos um software para o Fedora e depois nós vemos pessoas assim, de outros países utilizando aquele software que a gente fez e dando um feedback, reportando bugs e ajudando a melhorar o nosso software assim. E caso alguém queira participar do time de empacotamento, nós podemos auxiliar, ensinar e é muito legal colaborar com o Fedora e ver o nosso software dentro do Fedora assim. Então, outro projeto bem legal que a gente tem é o que a gente chama de mídia grátis. Tá? Esse é um projeto que a ideia dele é o seguinte: por algum motivo eu moro em alguma região que realmente eu não consigo baixar o Fedora. Tá? Então você pode abrir um ticket para a gente e o embaixador mais próximo envia esse CD ou DVD para você. A ideia dele não é esse material de marketing, a ideia dele é que realmente a mídia chegue lá. Então ele é um CD simples, só escrito Fedora e enviado. Tá? A gente tem uma dificuldade bem grande aqui no Brasil, eu sou uma das pessoas que envia, tá? De cada 10 que eu envio, 5 o correio quebra. Tá? Então é bem complicado aqui no Brasil, porque geralmente é um material pequeno, ele é frágil, e por mais que tu demarque, ele sempre chega assim. Então, geralmente, eu já cheguei a casa de ter que enviar 5 vezes uma mídia para uma pessoa. Tá? Por exemplo, eu mando geralmente para as pessoas mais afastadas, no norte do país, regiões realmente que não têm acesso à internet. Então, o problema que a gente tem hoje na parte de mídia é a forma de envio. Então, é bem complicado sim, mas é bem recompensador, porque tem pessoas que realmente, por mais que a gente esteja aqui, a gente mora nos grandes centros, né? Mas tem pessoas que hoje mesmo ainda têm internet assim, bem limitada. Então, a ideia realmente é chegar lá, nem que seja de forma offline. Bueno, cada vez que te bajas una imagen de Fedora Project, cada vez que te bajas una imagen de Fedora alrededor del mundo, está replicado cerca de tu casa, ¿ok? Está replicado en los 5 continentes y eso significa que cuando te bajas una ISO, la ISO es bajada lo más cerca de ti, ¿ok? Aquí presentamos un mapa entre los cuales están nuestros mirrors alrededor del mundo. Igual tenemos una serie de sistemas que conforman la infraestructura de Fedora. Bien, estamos creciendo cada día con estos sistemas. Tenemos diferentes aplicaciones como las aplicaciones de la administración de cuentas, como nuestros badges, como qué otras aplicaciones podría la wiki, etcétera. Bien. Y tenemos una página de estatus que presenta si estos servicios están funcionando bien o no. Bien, en el momento que veas algo raro funcionando en la infraestructura de Fedora, puedes ir hasta esta página de estatus y verificar si las aplicaciones están funcionando correctamente. Um outro projeto bem legal, não sei se vocês conhecem, é chamado OLPC, que é One Laptop Your Children. Inclusive, aqui na área educacional do Fizzly tem lá. Ele roda Fedora, tá? Esses pequenos computadores aqui. A ideia é levar áreas afastadas à computação,
educacional para crianças. Então, ele tem uma interface chamada Sugar, ela é toda projetada para crianças e para interação de aprendizagem. Tá? É um projeto bem legal. Aqui na região sul do país, acredito que o único país que realmente levou a sério o laptop foi o Uruguai. Então, todas as escolas, as crianças do Uruguai hoje têm um laptop como esse para a parte educacional. Mas é um projeto mundial, desde África, Ásia e outros lugares do mundo. Um outro time, no caso, que eu faço parte, inclusive, é o time de QA do Fedora. Então, todos os testes, toda a parte de pacotes, toda a parte das releases, a gente testa continuamente, anualmente. Tá? Então, a gente tem o OpenQA, que é uma ferramenta de automatização. Então, a última versão do Fedora teve 100 testes automatizados. Tá? Então, a gente tem em torno hoje de 250. Desses 100 foram feitos por um boot todo santo dia. E os outros 150 foram feitos por pessoas como eu e outras pessoas ao redor do mundo. Então, a gente tem toda uma estrutura, uma metodologia para o quê? É testar, a gente tem planos e casos de teste. Então, é tudo descrito, uma documentação bem simples, onde diz qual que foi o problema, o que você precisa testar e qual que foi o resultado esperado. E, claro, a gente tem um longo ciclo aí, como vocês bem sabem, o Fedora é lançado a cada 6 meses. E o time de QA trabalha em turnos de 5 em 5 meses e além ao redor do ano trabalha aí testando pacotes. Então o time de QA é um dos times que na verdade nunca para. Tá? Alguns outros times, apesar de traduzir em outras coisas mais, o time de QA está sempre ali, porque toda vez tem alguma coisa para ser feita. Só complementando aqui o colega estava falando, uma outra coisa interessante é que alguns anos atrás, muita coisa na parte de teste ela era ainda manual. E isso tem mudado drasticamente. Essa automatização, na verdade, ela faz com que todo o processo de desenvolvimento se torne muito mais rápido e consistente. Porque quando você tem muito teste, muita coisa a ser testada, você acaba não tendo muito tempo. E como você tem um ciclo de release muito curto, são apenas 6 meses, é difícil o pessoal conseguir cobrir o máximo de testes possível. Então, isso é uma das coisas que mais tem mudado e foi uma das coisas que mais tem tornado o projeto estável. Porque daí permite com que as pessoas que trabalham no QA possam focar nas coisas que realmente são importantes e deixar com que muitas outras coisas que podem ser automatizadas, enfim, sejam feitas de forma automatizada. Está ali no tradução. Eu vou falar rapidinho um pouco sobre a parte da tradução da documentação ali. A gente utiliza uma interface web, que é o Zanat. Né? O nosso time hoje tem 20 pessoas e a gente está buscando mais tradutores para provar, para ajudar. A pessoa entra ali, né, interface web, ali tem os projetos ali a serem traduzidos. A pessoa vai ali, vai colocando, vai traduzindo e tal. E depois a pessoa dá um reporte lá para a lista lá. Olha, eu completei a tradução de tal. Aí vai um revisor lá. E a gente revisa toda a tradução para dar um ok, né? Ou, no caso, é eu ou o Bruno, que a gente que é tradutor e revisor também. Então, eu trabalho mais na parte de revisão, a tradução da galera. E a parte da tradução é uma parte muito legal, que às vezes entra algum projeto novo que é agregado ao Fedora e precisa ser traduzido. Então a gente manda um e-mail lá e pede a colaboração para a galera na lista. Então a pessoa às vezes começa a iniciar o processo de tradução, aí ela para, aí a outra pessoa que chegou ali, ela pode continuar da onde a outra pessoa parou. Então não tem essa, só eu vou traduzir essa parte aqui, não. Isso aí é um trabalho em conjunto, né? Tu tá traduzindo, tu parou, a outra pessoa vai seguir de onde que tu parou ali. E isso ajuda bastante a ser traduzido o mais rápido possível. E depois a gente vai ali, faz uma revisão detalhada, se tiver ok, a gente dá um ok, daqui a pouco já é liberado isso aí, já quando tu instalar o software ali, já vem traduzido corretamente. Eu acho que era isso, tem alguma coisa que eu falar? Deixa o Bruno aqui para complementar. Uma outra coisa que é legal também é que conforme você começa a colaborar no time de tradução, você começa a aprender mais também sobre vários softwares, porque cada mensagem que você está traduzindo, você precisa realmente entender qual que é o contexto daquela mensagem. Então você tanto aprende melhor uma nova língua, quanto você também aprende melhor sobre diversas outras tecnologias, como por exemplo storage.
tem muitas questões bem específicas. É isso aí. Então, mas quem é que está utilizando hoje aqui dentro do Brasil o Fedora? Então, a gente tem diversas universidades, a Unicamp é um principal parceiro, inclusive a gente tem um Mirror lá. A Universidade Federal do Paraná utiliza, a USP. Então, a gente tem desde a parte acadêmica até a parte de empresas, o próprio governo. Então, o SERPRO, que é o Serviço de Processamento de Dados, quase toda a infraestrutura do governo roda em cima de Fedora. O CK fica o Centro de Catalogação das Forças Armadas, então, se vocês não sabem, um dos maiores utilizadores do país de software livre é as Forças Armadas Brasileiras, eles usam o Fedora. A comunidade digital é aquele projeto no Acre que eu acabei de falar para vocês. E empresas, a gente tem também diversas empresas de vários ramos, por exemplo. A Procyon é uma empresa de metodologia. Então, toda a parte de estudos meteorológicos que eles fazem é em servidores do Fedora. O Parque Tecnológico da Paraíba, então, é uma infraestrutura com diversos tipos de empresa. Internacionalmente, a gente tem o Moblin, que na verdade ele já não existe mais. Ele era o Meagle, depois virou... Atualmente, acho que o código dele é o Tizen, então, que é o próximo sistema que a Samsung vai lançar para celulares. Tá? A NASA, então, quase toda a parte das trajetórias dos foguetes da NASA, toda a parte de lançamento roda em um cluster gigantesco de Fedora. Tá? E o Roadrunner, que atualmente é o terceiro supercomputador mais rápido do mundo. Então, o Fedora ele tem atuação desde um computador desktop de qualquer um de vocês até aplicações de alto risco, de ambientes extremos, e o Fedora já é utilizado então, em diversos ramos. Então, como é que você pode se juntar ao Fedora? Todos esses projetos que eu falei, você pode entrar diretamente através deles, ou você pode nos ajudar. Como a Ana própria disse, existem a forma oficial e a forma não oficial. Quando você já está usando o Fedora, você já é um colaborador nosso. A gente pede o quê? Que você nos comunique. Como eu disse, tem diversos lugares no país que tem eventos e a gente não sabe. Então, a gente gostaria de estar lá, de levar brinde, de levar palestra, de levar os colaboradores daquela região para apresentar o melhor conteúdo para vocês. Então, a ideia é o quê? Vocês se juntarem a gente, então, reportarem onde que a gente precisa ir, para cada vez a gente estar mais perto de vocês e vocês se juntarem ao projeto que mais... lhe conver. Não, se não souber, não tem problema. A gente tem várias ferramentas que ajudam. Todos os embaixadores aqui você pode entrar diretamente em contato. Então a gente vai direcionar para você a melhor forma de você poder estar ajudando a gente. Você pode estar ajudando. A gente tem um fórum chamado Ask. Então a ideia é o que? A própria comunidade responder as perguntas. Então qualquer um pode ajudar. Você já teve aquele determinado problema, você pode estar lá e comentando e respondendo uma dúvida de uma outra pessoa. As nossas listas, tem várias listas de discussões, nosso canal em RC. E claro, né? Aí se você tiver mais afim, reportar um problema pra gente, time de QA, mostrar as outras pessoas. Então, qualquer forma é bem-vinda hoje de ajudar o Fedora. Pode passar. Quer falar mais uma coisa? Pode passar então. Então, perguntas, sugestões. A ideia foi mostrar rapidinho para vocês como é que é nosso estudo, os projetos que a gente tem. E abrir para vocês fazerem perguntas e sugerir, eu já tentei, não consegui, o que a gente podia melhorar. Como a gente bem diz, a gente costuma procurar sempre ouvir a comunidade e melhorar cada vez mais. Essa é a nossa intenção aqui hoje. Nenhuma pergunta? Realmente, nenhuma pergunta, olha só. Todo mundo entendeu, todo mundo gosta do Fedora, mas não tem nenhuma pergunta de como ajudar. Quantos aqui usam o Fedora, então? Levantei a mão. Ótimo. Que regiões do país vocês são, por favor? Chapecó, Floripa. Aqui. Então, como eu disse, está todo mundo aqui do sul do país, entendeu? Esse que é o problema. Não que vocês não sejam importantes, mas... claro, para a gente é muito próximo, né? Os principais eventos são aqui, mas a nossa ideia é o quê? A gente cada vez mais para dentro do país, porque, afinal... existem muitas pessoas que a gente descobre em eventos que usam Fedora, mas a gente nem sabia, existem comunidades muito fortes, mas né, aquela coisa. Então a ideia é o que a gente cada vez chegar mais perto. Alguma sugestão? Ninguém? Claro, não, agora não levanta a mão e fala assim, eu estou com um problema no meu hardware, né? Não estou falando assim, comunidade. Eu quero participar do Fedora, tive alguma dificuldade. Como é que eu faço para levar um embaixador do Fedora para algum evento que eu organizo? Nesse tipo de sugestão a gente está procurando aqui. Alguma? Não? Quer falar alguma coisa?
Não, é legal que, por exemplo... Ó, lá atrás, pode falar. Sim. Me manda e-mail que eu vou. É bem simples. É, como eu falei, vocês contatando a gente faz o possível para o próximo embaixador fazer material e ir lá apresentar. É, eu já fui para várias semanas da computação, então a ideia é, se tem alguma pessoa interessada, faz o contato com a gente, manda um e-mail, né, a gente vai até lá, sem problema nenhum. E um detalhe é que caso não for possível ir presencialmente, aí nós podemos tentar fazer uma videoconferência, inclusive com colaboradores internacionais, tipo o Eduardo da Colômbia, colaboradores do Panamá, da Venezuela, de vários países também, caso não seja possível ir presencialmente. Mais alguma sugestão, dúvida, outras coisas mais? Não? Oi? Então, e aí, alguém levante a mão quem está afim de contribuir com o Fedora de alguma forma. Um, dois, três, quatro, cinco, opa! Seis, opa! Fechamos. Então tá, vocês podem conversar com a gente vai continuar ali no evento até 6, 7 horas da noite. Então cheguem lá que a gente vai ajudar vocês já vamos dar os passos iniciais. E a ideia é, como eu disse, cada vez que a gente vem num evento é tentar melhorar e explorar a melhor forma possível, se comunicar com a comunidade e ter um feedback. Então eu fico bem feliz que aqui a gente teve 5 pessoas interessadas, eu espero que vocês deem seguimento, tá? Então tomara que no próximo ano você esteja aqui com a gente, como eu disse, eu e o Tamar somos mais velhos, mas o Bruno está há 1 ano, a Ana entrou faz 1 ano, a gente tem 2 mulheres, então a gente está bem feliz, então quer dizer que a gente... É amigável, tá? A gente é bem amigável em qualquer sentido, a gente não discrimina nenhum tipo de pessoa, tá? E temos pessoas ali, colombiano, venezuelano, né? Então a ideia é o quê? Fazer essa misturança toda e sair o Fedora que sai a cada 6 meses. Então todo mundo que está aqui, como vocês devem ter sabendo, a gente estava fazendo um quiz ali, controlando os brindes, tudo, mas hoje é sábado, está chovendo, vocês vieram até aqui, então pode vir aqui, a gente vai distribuir... Pode pegar quantos adesivos quiser, mídia quiser, aqui com a gente. Uma coisa legal que eu ia comentar antes, sobre o fato, na verdade, de você... Por que é importante você contribuir com software livre? Não necessariamente o projeto Fedora, mas qualquer software livre. No meu caso, eu comecei, na verdade, mais como uma válvula de escape, porque, às vezes, na empresa que você trabalha, você não tem aquela liberdade de você atuar em várias áreas. Como, por exemplo, eu quero... também mexer com servidores, eu quero trabalhar na parte de tradução, eu quero internacionalizar esse software, eu quero ir além do que o que eu faço hoje na empresa, sabe? E o fato de você trabalhar com várias pessoas de várias nacionalidades num projeto grande, nessa magnitude do Fedora, é legal que você tenha essa liberdade. E é isso que faz com que você cresça enquanto pessoa e você cresça também junto com toda essa galera e faça com que o projeto também avance bastante. Essa é a grande missão, na verdade, do Fedora enquanto projeto. É você avançar o software livre. É você avançar junto com toda essa comunidade, que é a grande força do projeto. Se alguém quiser mais, tiver alguma pergunta, quiser, só chega aí. E claro, se alguém tiver time depois pode vir conversar com a gente, não tem problema nenhum, tá? Então seria isso, pessoal. Essa foi a ideia da nossa reunião hoje aqui. E estamos aí até o final do evento. E claro, como eu disse, está o nosso e-mail. Todas as pessoas que você procurar no e-mail também tem um e-mail. Então, valeu. Isso aí. Obrigado. Tem adesivo pra caramba aqui, ó. É um por pessoa. A propósito, esqueci de falar. O Python. Quem aqui é desenvolvedor Python? Quem gosta de Python aqui? Então, cara, Python é uma das linguagens mais fortes dentro do Fedora.
Hoje a gente tem inúmeros projetos dentro do projeto Fedora. Muitos deles são escritos em Python. E uma boa parte deles, na verdade, começa com um simples hack, uma simples forma de automatizar alguma coisa. E eventualmente se torna grande ao ponto de poder, por exemplo, reinstalar o próprio sistema operacional Fedora. A gente tem o caso do DNF, que agora inclusive substituiu o YAM. Ele começou como um simples hack também. E hoje ele já se tornou bem mais complexo, sem perder a simplicidade dele, que justamente foi um dos motivos de substituir o projeto YAM de antes. E o Anaconda, que é o instalador gráfico do Fedora, também é Python. Tem muita coisa por baixo que gerencia storage, que também é Python. Então tem muita coisa mesmo em Python que pode que vocês podem contribuir também. Tem uma galera aí que também vai ajudar vocês. Muito bacana. Isso, Workstation é GNOME e aqui é o KDE. T4 daí. Mas depois pode, depois que tu instalar, depois tu pode instalar esse depois. Pode trocar. Pode instalar do KDE, o LXDE, depois lá. Isso. Se vocês quiserem, a gente tem todas as ISO lá do Fedora lá. Ah, quem tiver instalado também. Tem o Power BI ali. Acho que vocês podem subir aqui em cima, ficou mais fácil ver. Ah, tô à vontade. Vou ficar pra lá só com o pessoal. Bom dia.